Olá galera, estamos aqui com mais um vídeo. Queremos mostrar para vocês nesta lavadora como é fácil e também tirar a dúvida das pessoas aí, porque a máquina se bate nas laterais. Olha aqui, observa, para lá, ó. Vocês podem ver que para lá eu empurro, ela não vai, ó, tá? Agora vocês observam aqui, ó. Olha aí, porque a máquina de lavar roupa se bate nas laterais. Pode ver que para esse lado também não vai, olha aqui, ó. Dificilmente, ó, tem que empurrar muito. E aqui não, ó. Lavadora de roupa se batendo nas laterais. Aí as pessoas ficam sofrendo, não sabem o que fazer. Essa aqui é uma Consul, uma lavadora boa, grande, de 11 kg. É uma Consul Facility, tá? Ou seja, Facility, certo? É a mesma coisa, Facility ou Facility é igual, certo, pessoal? Quero mostrar para vocês como resolver isso quando a máquina se bate na lateral. Chega a amassar aqui, ó, chega a estufar as laterais, porque ela se bate tudo aqui, ó, tá? Quando tá centrifugando, dependendo se a roupa não estiver bem certinha, tá feito escândalo, ela começa a se bater nas laterais, e isso é um problema sério quando você está lavando roupa. Hoje eu estou aqui com esse vídeo para tirar de vocês essas dúvidas. E quero dizer para vocês que não é difícil não, até a própria dona de casa, que é a senhora que lava roupa, a mãe que lava roupa, a empregada que lava roupa, o jovem que lava roupa, qualquer um que lava roupa, certo? Pode resolver isso. Mas se você tiver dificuldade, eu vou mostrar nesse vídeo que a dificuldade vai ser transformada em facilidade. Primeiro, você precisa pouca ferramenta. Deixa eu só ajeitar essa mangueira aqui para não ficar caindo. Tá, pessoal? Essa mangueira também tem um jeitinho de ser colocada aqui, tá? Fácil demais, tá? Fácil demais, certo? Está aí no lugar, colocadinho aqui. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Como fazer para a máquina parar de se bater nas laterais? Se a máquina se bater nas laterais, então existe um motivo para que isso aconteça. E de preferência, acontece na hora que você observa que ela vai enxaguar ou centrifugar. Começa a girar o cesto, girar o tambor, e ela começa a se bater toda na lateral. E aí vira um drama, né? Então eu vou mostrar para vocês nesse vídeo o que fazer para a máquina parar de se bater nas laterais. Qual é o problema? Vamos mostrar, vamos resolver também. Só um instante. E o que você precisa? É uma chave 8 ou um alicate. Qualquer chave, pessoal. 8 milímetros. Essa aqui inclusive é uma, tá? Você pode fazer isso aqui, ó. Você vai usar a sua chave 8, vai pegar o parafusinho. Essa aqui não é 8, é um pouquinho maior, né? Então tá, vamos pegar o parafusinho e vamos achar uma 8 aqui, ó. Olha aqui, ó. Chave 8, é de boca, é estrela, qualquer uma dá. Importante que ela seja 8 milímetros, ou qualquer chave que dê certo, mas é uma 8 que você usa. Em alguns modelos de máquina, pode mudar, né? E outra, em algumas máquinas já trocaram os parafusos, então não é mais 8. Então você tem que ver a chave que vai dar certo aí. Tudo bem? Esse vídeo, galera, não é para técnicos, tá? Eu não faço vídeo para técnicos, eu faço para quem quer aprender a consertar a máquina. Quem já é técnico, não vai precisar do meu vídeo. Tem certeza disso? Eu tenho, né? Técnico não precisa de assistir vídeo, ele já sabe, porque eu não preciso assistir vídeo para consertar a máquina, porque eu sei tudo sobre máquina. Vamos acabar de tirar esses parafusinhos aqui, ó. Tá? Se pegar uma chave L8 é melhor ainda, porque é mais rapidinho, né? Olha aqui, ó. Tem alguns, essa aqui é 3 parafusinhos só. Se soltou esses 3 parafusos, você já vai dar de cara com os problemas que tem aí dentro. Porque a máquina se bate na hora que vai centrifugar. Tá? Em alguns casos, algumas se bate até na hora que vai lavar. Tá? Mas para centrifugar é o pior de tudo. Deixa eu mostrar para a galera aí o que está acontecendo. Como eu estava falando, pessoal, esses vídeos não são para técnicos. Esses vídeos são para pessoas que ainda estão aprendendo ou que quer aprender. Por que a máquina está se batendo, não sabe resolver. De repente a dona de casa, né, não quer tirar a máquina lá da lavanderia, não quer mandar até uma oficina para alguém consertar. Gostaria de fazer, e ela vai lá no YouTube procurar um vídeo perguntando por que minha máquina se bate nas laterais. Tá, tirei os 3 parafusinhos, pessoal, olha aí, todos tirados. Agora o que eu vou fazer? Vou levantar. Tá? Levantar, você vai pegar aqui e vai levantar. Olha aqui, uma mão cada lado,
Olha ali, levantar. Levantou, empurra para frente. Balançando um pouquinho, empurra para frente. Empurrou para frente, olha aqui, ó. Saiu já, tá? Agora, por que a máquina faz aquele tipo de coisa que você não quer? Por que ela se bate nas laterais? Fácil, fácil, fácil. Vou mostrar para vocês por que ela se bate nas laterais. Tirei a tampa, virei ela de ladinho aqui, devagarinho para não cair, porque se forçar muito, vai prejudicar esse fio aqui, o chicote. Daí você vai escapar fio lá dentro, fica ruim para arrumar. Então tenha cuidado quando levantar. Gente, quero mostrar para vocês o motivo porque a sua lavadora fica se batendo nas laterais. Quando a sua lavadora não se bate nas laterais, é porque essas borrachas estão assim, ó, todas inteiras, certo? Olha aqui, ó, tá? Olha aí, inteira, certo? Então para lá ela não vai. Agora, quando ela se bate, aí você vai olhar para o outro lado e vai entender isso aqui, ó. Olha aqui, por que ela está se batendo? Porque arrebentou isso aqui, gente. Olha aí, ó. Arrebentou, olha aqui, ó. Tá? Quebrou, lascou, abriu, tá? Então é um motivo para ela bater para cá, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Por que a sua lavadora se bate? Descobrimos o problema, não é verdade? E agora eu quero mostrar mais para vocês. Olha aqui também, do outro lado. Lá vocês viram um tirante. O nome disso aqui é tirante, tá, pessoal? Quando você for comprar é o tirantezinho, tá? Isso acontece na Consul, na Brastemp e em algumas GE. Já na Electrolux não é tirante, é mola. Lá são molas. Não é de plástico, é mola de aço, tá? Mas indiferente, elas também arrebentam, enferrujam e estragam. Tanto é que eu acho que o plástico dura mais. No caso, Brastemp e Consul, certo? E aí, virando para cá, você vai ver aqui, ó, outra arrebentada. Então, tá quebrada essa, tá quebrada aquela, tá? Tem dois tirantes arrebentados, quebrados. Se não trocar esses tirantes, não vai ficar boa a sua máquina. Ela vai se bater, olha lá, ó. Olha a marca, pessoal, onde ela bate lá, ó. Tá esfolado lá, tanto ela bateu. Vai trabalhar, faz aqui, ó. Como tem dois da frente que não estão arrebentados, você pode ver que para trás ela não bate, ó. Porque os da frente seguram para não bater atrás. E os de trás seguram para não bater na frente. Então, como eles não existem mais, a máquina está caída para um lado. Olha aqui, ó. Olha o espaço aqui e olha o espaço aqui. Certo? Fácil assim de entender. Agora, lá vem um problema. Certo? Lá vem um problema. E esse problema nós temos que resolver. Qual é o problema? O problema maior que eu quero mostrar para vocês é aqui, ó. Não tem mais cabeça ou parafuso. Por quê? É máquina usada no litoral, perto do mar, onde a maresia é muito grande, onde a aragem, a chuva, a cerração, a neblina, tudo é mineralizado, é com sal. Então, a cerração que sai do mar é saloba, é salgada. Ela come esses parafusinhos, tá? Comeu a cabeça de todos os parafusinhos. Aí vem aquela história. Como vamos tirar esses parafusinhos? Como vamos arrancar esses parafusinhos para nós poder arrumar essa máquina? Certo, pessoal? Isto é uma situação um pouco complicada. Muitas vezes a dona de casa não vai conseguir. Tá? Talvez você não consiga também. Aí tem que vir outras ideias. Vamos usar uma outra técnica de como fazer com que esses parafusos saiam, certo? Você não quer quebrar a máquina, não quer acabar com a máquina, não quer destruir a máquina, então você vai precisar inventar alguma coisa para poder tirar esses parafusos aí, certo? Olha aqui, pessoal, é maresia, ferrugem, tá? Máquinas perto do mar, acontece isso com elas o tempo todo, tá, pessoal? Fica um pouquinho complicado. Outra coisa que está complicada é gravar vídeo aqui. Os cachorros dos vizinhos perturbam muito, latem demais, atrapalham a gente quando está gravando vídeo, certo? Mas então, pessoal, num outro vídeo eu vou mostrar para vocês o que eu vou poder fazer também para tirar esses parafusos, certo? Mas vocês já entenderam que precisam trocar esses tirantes para que a sua máquina pare de se bater para lá e para cá, tá ok? No próximo vídeo eu vou talvez vai estar mais silencioso aqui, menos cachorro latindo, porque o que tem de cachorro aqui em volta é só Deus na causa. Então, pessoal, no próximo vídeo eu vou poder ensinar vocês, talvez, se der certo eu fazer um vídeo aí,
para mostrar como tirar esses parafusos que estão podres, tá? Que muita gente está tendo problema com isso. Nós vamos tentar tirar. Se vamos conseguir, não sei, mas que vamos tentar, vamos. Mas é aquela história, aqui com nós é assim, sai inteiro um pedaço, mas tem que sair, tá ok? Até o próximo vídeo, deixa seu like, muito obrigado. E se a sua lavadora está se batendo, examine esses tirantes. No próximo vídeo posso tentar resolver isso para vocês, tá ok, pessoal? Até o próximo então, muito obrigado, volto logo, tchau!